Agora eu faço live na Twitch TV. Primeiro link na descrição. Só vem. Eu tenho que esperar isso? Vamos, porra! Que cara ruim. Que cara ruim, bizarro. Esse cara é ruim. Esse aqui é meu. Pra que isso, win? Por que meu jogo tá empurrado pro lado? Aí. Vai, cara! Ah, se tivesse... Fudeu. Fudeu. Aqui acabou. Fudeu. Oh! É de 1 até o 6. Ah, não, é de 1 até o 8. Ah, não, é de 1 até o 8. Não é de par e ímpar. Ai, não acredito. Filha da puta, cara. Eu perdi, velho. Vai tomar no cu, cara. Era 9. Eu dei 2 bolas pro cara, mano. Eu dei 2 bolas pro cara, velho. Ah, meu Deus. Ah, não, mano. Caçapa pra mim, porra. Eu tenho caçapa pra você, porra. Quem caçapa pra mim, não? Quer não, não, seu verme do caralho, filha da puta. Não sabia da porra da regra. Você é um bot do caralho, lixo, lixo. Mata 8, pô. Acabou já. Acaba com o meu sofrimento, filha da puta. O cara não quer caçar pra mim, pô. Bizarro. O cara não viu que eu tava ajudando ele, mano. Cara, verme do caralho. Agora eu vou. Mano, eu vou caçar pra vários. Bizarro, fica vendo. Vai esse primeiro. Ótimo. Ah, amigo, agora acabou pra você. Eu vou caçar pra vários, velho.
Ai, vou pôr nenhuma. Ele não vai acertar mais nenhum. Vai errar. Vai errar, caralho. Você vai errar, moleque. Falei. Seu bote. Tá, toda bola tá difícil aqui, velho. Deu. Isso, encaçapa isso pra mim. Cara, encaçapa 8 então. É, deu de louco, tá? Aí. Vamos, porra. Nice. Quase. Ele vai trollar minha bola. Você não vai acertar esse 2. Você não vai. Você é ruim. Falei. Nice, caralho. Vamos. Eu acho que acabou. Acabou, acabou. Acabou. Ah, não. O que você tá fazendo, louco? Esse cara dormiu. Esse cara dormiu. Por que dá 8? Eu não lembro. A 8 você perde, não perde? Calma aí, eu tenho que fazer qual agora? Qual que é o outro? Tem o 1 e tem o 2. Qual que é o meu, porra? Eu já ganhei, não? Agora é a 8? Para, não zoa! Não zoa, não lembro! A 8. Thank you.
Olha a posição da bola. Ô Crash, não me zoa, mano. Crash, por favor, não me zoa, mano. Eu não lembro, mano. Crash, Crash, é sério. Crash! Crash! Eu coloquei errado a bola, não acredito. É 8, pô. Gente, não zoa, velho. Eu vou perder, velho. Eu tava ganhando. E vocês, mano? Filha da puta! Não. Não! Não! Tô falando, caralho, eu não tô acreditando que vocês estão mandando a porra da Ware, velho. Nada. Alô? Opa! Colocou uma bola pra mim. Tem que confiar no Pedro, mano. O Pedro vai ganhar de novo. Pedrinho é pogerzinho. Pedrinho pega no cozinho. Ama batublô. Era 9. Não. Ama batublô. Ai, fuck, mano. De novo, velho. Oh, meu Deus. Joga pra mim isso daí. Isso. Calma, era dele. Acabou, aqui acabou já. Acabou o jogo. Tomar no cu, cara. Da puta. Nem fudendo. Cara, Deus. Que acabou já, mano. Cinco.
Vamos, porra. Tem jogo, tem jogo. Errou. Filha da puta, mané. Caralho. Que acabou, velho. Se eu ganhar essa porra é porque eu sou o melhor do mundo, velho. Bizarro. I'm about to blow. Tô ferrado minhas bolas. Ulala.